One Piece 960, escondam as suas mulheres porque ele chegou. Oden, o cara que com 6 anos estava jogando e gastando dinheiro em bordéis. Com uma ficha pra lá de inacreditável, a história desse personagem beira o absurdo. Mas certamente o que todo mundo quer saber é... Denjiro é o mestre do Zoro, aquilo nas costas dele é o Ado Itmonji? Quer saber esses segredos? Então se liga que eu vou falar disso agora. Fala galera, Evandro na área com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos estejam muito bem. E aí, o que acharam desse capítulo? Se sentiu inspirado aí com a infância do jovem Oden? Vai tentar repetir os feitos desse grande herói, o Chuck Norris, deu ano, um capítulo muito legal, interessante, introdutório e que revela alguns segredos misteriosos. Denjiro finalmente aparece ali na sua infância e ele lembra um certo personagem, aliás, lembra até dois personagens que eu tenho certeza que você teorizou loucamente depois de ler este capítulo. Alguns pontos bem legais, antes eu queria mostrar pra vocês o que chegou pra mim, olha o tamanho disso. Maior que minha cabeça. Caramba, esse Zorão aqui é gigantesco. Quem me mandou foi Aldex também. Em comemoração dos 20 anos do anime The One Piece. Gigantesco esse Zoro. Eu vou abrir aqui rapidinho para vocês verem. E aqui está o meu querido Zorão. Que eu vou utilizar nesse vídeo aqui. Porque a gente vai dar uma analisada. Se aquela espada de Denjiro é realmente ao Ado Itmonji. Então se você quiser aproveitar esse Zorão edição limitada, o link está aqui com um descontinho para você. Aproveita, corre lá na Aldex. Muito obrigado por esse presentão, eu adorei. Então vamos começar falando do capítulo que tem a história de capa de Capone Bege, com uma bigodeira para lá de clássica para se disfarçar. E é só um mero detalhe, porque o grande destaque fica para aquela estátua de um certo deus logo ali atrás. Eu confesso que quando eu vi esta cena não segurei a risada, a estátua do deus Usopp em sua cena facial clássica, um detalhe escondido que muita gente talvez tenha passado direto para iniciar o capítulo. Há um aviso rapidinho, não sei se vocês viram, mas houve uma correção na história de Oden do capítulo anterior, porque foi dito que se passava 39 anos atrás, mas na verdade a equipe do Oda corrigiu e esse flashback se passa 41 anos atrás. E ele começa mostrando a vida verdejante que era o país de Wano antes das fábricas de Kaido, com rios, animais e florestas para lá de vivas. Vemos então a formosa Tsurojo, bem jovem, mas ainda trabalhando em uma casa de chá. E ela escuta a história de três homens que conseguiram capturar a rara criatura que vivia nas montanhas. Um javali raríssimo de pele branca, porém as montanhas começaram a se mover e os três deram o pé de lá. Tsuru diz que eles encontraram o deus da montanha, mas com esse pequeno javali que levou quase um ano para ser capturado, esses três ficariam ricos trocando por uma enorme recompensa colocada por um lojista da capital das flores. E apesar dos avisos aí de Tsuru que os javalis brancos servem como arautos para os deuses, os três simplesmente ignoram esta informação. A conversa deles é interrompida por alguém que sutilmente roubava o dinheiro de Tsuru. Um jovem punk chamado Kinemon. E ele era o responsável de tudo isso. Depois de tomar uma coça e perder as suas roupas para pagar o que devia a ela, o Kinemon ataca os viajantes e rouba o javali que eles haviam capturado. Ele havia ouvido sobre a recompensa e, sendo um membro da Yakuza, não perdeu tempo em roubar o animal. Os destaques aqui são certamente a relação de Tsuru e Kinemon, que são amigos de longa data de infância, e a mudança de nome de Tsurojo para Otsuru, assim como Kikunojo mudou para Okiko. Isso se deve ao fato, talvez para despistar as ligações deles após a queda de Oden, porque certamente Orochi deveria saber sobre os familiares dos bainhas e deve ter feito algo nos moldes que o governo fez com Roger. Mandou caçar todos os familiares e parentes, pessoas ligadas às bainhas, e executar todas elas. Ainda mais com a profecia de Lady Toque. Bom, um reforço que eu posso colocar para vocês, vem um pouquinho mais à frente aqui nesse vídeo, e vocês vão ver que pode fazer talvez sentido sim quando ligarmos Tsuru a um certo personagem.
Bom, eis então que somos apresentados a uma enxurrada de informações. No castelo da capital, podemos ver pela primeira vez Kozuki Sukiyaki, o pai de Oden e avô de Momonosuke. Galera, ele definitivamente lembra muito Orochi. O bigode e os cílios são muito parecidos. Isto pode ser a dica de por que o Orochi traiu a todos. O Orochi, quem sabe, pode ser irmão de Oden. Talvez não dentro da família Kozuki. Quem sabe um filho bastardo que quis usurpar o trono. Essa aparência de Orochi lembrando Sukiyaki não é à toa. Um detalhe talvez facilmente passável. Ainda mais quando você começa a ler a longa lista de introdução da versão masculina de Big Mom, conhecida como Oden. Começando com as tentativas dele de ir para o mar. Sem a menor habilidade para navegação, ele já havia tentado ir 38 vezes sem qualquer sucesso de deixar o país pelo mar. Mas isso é só o começo de uma vida bem agitada. Com menos de um ano, ele arremessou uma pessoa do outro lado da... Como isso é possível, galera? Bom, com 2 anos, capturou 2 coelhos. Aos 4, matou um urso com uma pedrada. Essa aqui eu gostei. Aos 6 anos, estava em bordéis, gastando dinheiro com bobagens. Aos 8, ficou bêbado e brigou com apostadores. Aos 9, entrou para a lista negra da Yakuza. Depois de pôr fogo em seu cassino e quase matar alguém, acabou capturado e colocado para fazer trabalhos forçados em uma pedreira. Mas utilizando seu charme, ele subiu de cargos e por fim fugiu de lá. Com 14 anos, a capital passava por uma seca. E o que ele fez? Desviou um rio para ajudar as pessoas. Pena que o rio acabou inundando tudo e foi ordenada aí a sua captura. Com 15 anos, ele conseguiu um emprego e um templo nas montanhas, talvez ali para se redimir. Afinal, um local dos deuses. Mas todas as noites ele sequestrava mulheres e acabou montando um harém. Sim, um harém dentro de um templo. Definitivamente isso causou a revolta dos maridos e nos pais que atacaram o local. E essa batalha ficou conhecida como a lendária revolta do harém. Definitivamente esta batalha supera em muito God Valley e até mesmo de Marineford. Acho que até a guerra final não supera a revolta do harém. Eu quero ver o anime adaptando essas cenas. Bom, com 18 anos, Oden acabou deserdado por seu pai. A ficha do Oden é tipo a do Barba Branca do mundo inverso. O cara é um monstro. Com 6 anos, estava em bordéis e eu aqui com 30 e poucos falando de mangá e anime. É, eu me senti um lixo agora. Bom, a família Kozuki tem muitos mistérios e semelhanças com a família Monkey. Não em igualdades, mas em paralelos. E certamente eles têm alguma ligação com o D, galera. Certamente. Kozuki não é uma palavra que existe no dicionário japonês. O Oda criou esta palavra para o One Piece, porque ela tem um significado para a história e todo o simbolismo que está sendo mostrado neste arco de Wano em relação a esse nome. A sua pronúncia soa interessante quando falado no japonês. E separarmos o Kou e o Zuki, podemos achar algo como luz e lua, ou seja, luz do luar. O D fica bem implícito como uma meia lua e todas as ligações e teorias que já temos com ela, fica difícil não ligar a família Kozuki à família dos D. Quanto ao personagem Oden, ele parece uma mistura de vários personagens que Oda foi buscar na história, não só do Japão. Temos, por exemplo, o Oda Nobunaga, que tentou unificar o Japão, mas perdeu a vida após uma rebelião. Existia uma frase que podia resumir bem o estilo de Oda Nobunaga: "Seu pássaro não canta, eu mato." Exatamente. Além disso, Oda Nobunaga lutou também ao lado de ninguém mais, ninguém menos que Yasuke, o primeiro samurai estrangeiro e, segundo algumas fontes, o único samurai negro da história. Yasuke é a inspiração para Yasui, e a forma simbólica como ele foi retratado ali no mangá de One Piece, com toda aquela crucificação e seu cabelo afro, ligam ele a Yasuke, porque ele foi levado ao Japão por missionários e lá acabou se tornando um samurai. Outra ligação histórica, temos também o Robin Hood japonês, que teve basicamente ele e seu filho cozidos vivos em público. Sim, isso liga as ideias de início e fim de Oden, mas o modo como Oda retratou ele como sendo um monstro que desde que ele nasceu, também liga ele à história de Hércules, que teve feitos muito parecidos em sua vida e mesmo em seus 12 trabalhos.
O Oden, por exemplo, pegou dois coelhos quando era um bebê. O Hércules estrangulou duas cobras quando também era um bebê. Oden esmagou um urso. Hércules estrangulou o leão de Nemeia. Desviar um rio para aliviar a seca da capital das flores também é um feito de Hércules, que desviou um rio para lavar estábulos. Oden formou um harém nas montanhas e Hércules transou com 50 filhas de Téspios. Então são alguns paralelos bem legais com Hércules, muito legal. Agora eu não me lembro de um personagem ser introduzido de maneira tão cabulosa quanto o Oden. Se seus feitos já não fossem insanos, a sua primeira aparição é mais ainda. Ele fazendo um belo ensopado em cima das cinzas de alguém. Galera, isso eu não sei nem o que dizer. Possivelmente seria aquela pessoa ali, um amigo. Se ele foi prestar suas homenagens, claro, do seu jeito estranho. Essa cena é engraçada demais. Bom, Oden parece o Raizo também, se você olhar o visual dele. Além disso, vemos o vovô Ryo em sua forma de mestre Kami, forte e mostrando como um Yakuza lida com todas as coisas ao ser informado que Kinemon está na cidade. Ele devia dinheiro a Yakuza e estava tentando recuperar ali a recompensa pelo javali. Bom, eis que somos também apresentados a Denjiro. Esse personagem aqui, galera, olha, Oda deve estar nesse momento gargalhando, dando muita risada, vendo todas as reações de fãs. É Scoper Gaban? Não, é Kushiro, mestre de Zoro. Bom, Denjiro é apresentado como um órfão e um enganador que consegue aplicar ali um golpe em um vendedor e ainda sair no lucro. Ele possui uma espada que lembra muito, bastante mesmo, a Wado Ichimonji. Bom, vamos lá. Kushiro tem 51 anos e a teoria mais legal que eu pensei aqui é talvez Shimotsuki Kozaburo, aquele ferreiro que forjou Ema e o Wado Ichimonji, teve talvez um filho. Denjiro, 50 anos atrás, que foi quando ele deixou o Wano. E quando Denjiro tinha apenas um ano, Kozaburo deixou o país para formar aquela vila que viemos a conhecer como Vila Shimotsuki, que fica localizada no East Blue. Por isso, Denjiro aparece como um órfão nesse momento, mas é o homem que conhecemos atualmente como Kushiro, o mestre de Zoro. Sem mencionar que Kuina herdou a Wado Ichimonji, que Kushiro deve ter herdado de Kozaburo. O Zoro talvez poderia ser o filho de Shimotsuki Ushimaru. A semelhança entre eles é muito estranha. Então há 20 anos, quando Kaido tomou o controle e Zoro tinha apenas um aninho, Ushimaru talvez encarregou Denjiro, uma bainha que ficou para trás, para salvar o seu filho e levá-lo para onde Kozaburo, o seu pai, havia montado uma aldeia. Ushimaru acaba morrendo na luta contra Kaido e Denjiro, a fim de escapar sem deixar qualquer rastro, se renomeia como Kushiro, adotando o Zoro. Se lembrem que no mangá, o Zoro já inicia sua jornada no dojo, diferente do anime, que coloca meio que um filler dele achando a aldeia. Bom, então talvez o Zoro aí, com as vontades herdadas de Ema e a Wado Ichimonji, poderia se tornar a nona bainha, já que Denjiro está fora do país e a profecia clama por 9 espadachins. Já que Zoro, além de herdar todas as técnicas de espadas de Denjiro, ainda é um descendente de Ushimaru e provavelmente, quem sabe, do próprio deus Ryuma. Uma teoria perfeita, com certeza, e você deve ter pensado nela também. Seria perfeita mesmo se não fosse por alguns pontos em aberto. Na verdade, pontos bem abertos. Vamos começar a análise aqui, galera. Na minha opinião, Denjiro não é Kushiro, e muito menos o Scoper Gaban. O Gaban deve ter a mesma idade ou próxima talvez ali de Silver's Rayleigh. 41 anos atrás, ele já deveria estar ali na média dos seus 30 anos. Quanto a Kushiro, seria muito interessante que ele fosse Denjiro, e a ideia dele sair de Wano levando o Zoro e ao lado Ichimonji ou somente a espada. Mas há um problema nisso. Kuina nasceu 22 anos atrás e isto aparece no capítulo 0, onde podemos ver Kushiro com sua bebê no colo em seu dojo lá no East Blue. Ah, você pode pensar também, ah, ele deve ter saído ali de Wano, quem sabe 25 anos atrás, quando o Oden foi fazer a última viagem com Roger. O problema é que Denjiro estava em Wano durante o ataque de Kaido 20 anos
atrás. Convenhamos que também Koshiro pode ter saído do East Blue vindo ao resgate de Oden. Mas galera, não é tão fácil assim navegar do East Blue até o país de Wano. Ainda mais sozinho. E um bainha, eu não tenho certeza se iria abandonar o seu posto. Fora que aquela espada nas costas do jovem Denjiro pode não ser a Wado Ichimonji. O Oda quer que você acredite que ela é, mas ela parece mais curta do que a que o Zoro utiliza. E é por isso que eu disse que eu ia usar esse boneco. Isso aqui tá numa escala real, galera. Essa aqui é o Ado Ichimonji. E dá para vocês terem uma noção do tamanho dessa espada quando colocado próximo do Zoro. É quase do tamanho dele, galera. É gigante. A espada que o Koshiro tá carregando, ela é bem mais curta. Vocês podem ver na imagem. Então eu acho que não é a Ado Ichimonji. Bom, Koshiro talvez teria 10 anos nesse flashback se ele fosse mesmo o Denjiro. Mas por que ele mudaria o seu nome morando do outro lado do mundo? Tsuru, eu entendo que colocou um ozinho ali, se disfarçou. Mas Denjiro cometeria um ato que beira talvez a covardia para se esconder assim mesmo tão distante. Além do que, o Ado Ichimonji estava no East Blue naquela época. Então um órfão não teria também uma espada de renome, galera, convenhamos. Mesmo a espada que o Kinemon utiliza para roubar o javali daqueles três caçadores é muito parecida com a que Denjiro está carregando, mas com diferenças apenas nas cores. Como eu disse, o Oda nesse momento deve estar dando muita risada da gente com esse monte de informação que estamos levantando. É um pouco difícil sim, porém se você é teorista de plantão, gosta de abrir novos pensamentos, está cético ou talvez acreditando que realmente Koshiro seja Denjiro, eu vou deixar uma outra linha que talvez te agrade. Bom, com Kuririn nascendo há 22 anos atrás, 2 anos antes da luta de Kaido, e Koshiro talvez não estando no país, Denjiro poderia ser, quem sabe, o irmão mais novo dele. Se lembrem que Buggy descreveu que Jiro no final do nome significa segundo filho. Denjiro seria o segundo filho. Talvez Shimotsuki Kozaburu partiu 50 anos atrás e ele teve 2 filhos. Mas talvez só levou Koshiro para o East Blue para iniciar talvez aí a vila Shimotsuki. E abandonou Denjiro em Wano para crescer como órfão. Por isso ele é apresentado desta forma. Kuririn nasceu através de Koshiro lá no East Blue. E Denjiro teve a sua própria filha, quem sabe na mesma época. Seu nome, Tashigi. Vendo o perigo iminente de Kaido e Orochi, Denjiro não teve escolha a não ser mandar aquele navio que saiu alguns anos atrás de Wano e colocar a sua filha Tashigi, talvez aí sua esposa, junto enquanto ele ficou para lutar. Quem sabe nessa jornada um jovem de cabeça de alga não foi junto ali com Tashigi. Bom, seria uma explicação até interessante, quem sabe perfeita, para o fato de Tashigi e Kuririn se parecerem tanto. Denjiro e Koshiro serem irmãos e terem filhas mais ou menos na mesma época. E por isso são tão parecidas. Mesmo assim, Tashigi não tem qualquer ligação, citação ou fato direto ao Wano. Mas teoristas teorizem. Bom, se Denjiro não é Koshiro, onde Denjiro poderia estar? Eu acho que já vimos aonde ele pode estar. Ele tem muita lábia para enganar as pessoas e ele lida com dinheiro. Minhas apostas estão que talvez ele seja o garoto da Hora das Bruxas. E quanto a Kyoshiro, que todo mundo achou, na verdade estava apostando já que era Denjiro. Eu começo a ficar inclinado que talvez ele seja filho de Kinemon e Tsuru. As semelhanças faciais dele com Otsuru são bem interessantes e não podemos descartar esses fatos. Bom, esse capítulo me confundiu bastante, galera. Eu não sei mais no que acreditar. Parece que Koshiro está lá, mas tem buracos na linha temporal e falhas nessa teoria. Mesmo assim, valeu pela apresentação de Oden e resta saber agora o desfecho com a aparição do Deus das Montanhas. Aliás, javalis gigantes e um poder no tempo atual capaz de domar animais, dá para saber o que vai acontecer. E aí, o que você acha? Acha mesmo que Denjiro possa ser Koshiro ou Scooper Gaban? Ou quem sabe até mesmo o Pirata Kuro? Se você colocar o Kuro aí, você vai ver também Denjiro. O Oda, ele gosta de enganar a gente. Quantos personagens já apareceram e você falou, é esse personagem? Para vocês terem noção quanto ele gosta de enganar a gente, aconteceu alguns capítulos atrás com a chegada de Beji em Dressrosa. Vemos um cara tocando um violão e a sua aparência é definitivamente muito parecida com Scooper
Gaban. Sim, então o Oda ele gosta de brincar com a gente. O fato de ele colocar aquela espada meio que branquinha ali, esse cabelo amarrado, foi para deixar os fãs malucos. O que você acha? Deixa aqui nos comentários, eu quero saber a sua opinião. Galera, é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, likezera, chama os amigos aqui pro canal. Aproveita para pegar esse Mega Zoro aí com descontão, clicando no link aqui embaixo. E é isso. Valeu por assistirem, fiquem ligados, até os próximos vídeos. Fui.